começando com Dakonage. Esse foi o primeiro que, sei lá, apareceu no mercado desde que existem as plaquinhas, eu acho, não sei. Não sei se tinha algum outro modelo lá fora, mas esse aqui foi o primeiro carimbo que eu tive e eu aprendi a carimbar com ele. Hoje, lógico que existem outras borrachas melhores, essa daqui é super dura. Eu sempre tive que emendar pelo tamanho da minha unha. Então, assim, eu não dispenso ele, porque eu aprendi a carimbar com ele, não tenho dificuldade. Mas ele hoje em dia tá na caixinha. Não uso mais, uso outros. O próximo carimbo é esse carimbão preto. Ele foi o meu segundo carimbo. E assim, quando ele apareceu, que eu vi na internet, eu fiquei louca, enlouquecida. Porque se eu comparar ele com o da Conade, olha a diferença. Então assim, pra mim ele ia pegar minha unha inteira. Ele pega a unha inteira assim. Não quando a minha unha tá desse tamanho, né? Porque olha o tamanho disso. Tá gigante, eu vou ter que precisar cortar. Vão começar minhas aulas e, querendo ou não, atrapalho um pouco pela minha área. Enfim, aí teve um encontrinho aqui em São Paulo e ele era um dos últimos da bancada. E quando eu peguei, pulei de alegria, porque ele facilitou muito pra mim, que aí eu dispensei o da Conade. E assim, ele é indispensável, porque quando eu abro minha caixinha, ele é um dos primeiros que eu pego pra carimbar. Tenho muita facilidade de carimbar com ele. Ele é super bom, a borracha dele é molinha. Não é tão mole como as que tem hoje em dia. Mas ele não é grudento. Eu não gosto muito dos carimbos grudentos. O próximo carimbo é o da Pipila. Confesso que eu comprei esse carimbo porque ele é rosa. Eu amo rosa, então eu tinha que ter na minha coleção. Mas ele também é super bom. A borracha dele é bem molinha. Ele é mais mole do que o preto. Essa aqui é a primeira versão, essa borracha. Eu tenho o segundo, só que eu não sei onde eu coloquei, aí não vou mostrar pra vocês. Mas tem uma nova borracha, que não é essa daqui, mas também é super boa, não tem dificuldade em carimbar. Até indico ela sempre quando alguma menina me pergunta sobre os carimbos da Pipila. A gente tem mais facilidade de comprar na própria loja da Pipila. E ele é muito bom também. A borracha dele é bem molinha. Eu vou testar todos pra vocês, mostrando em vídeo também, pra vocês verem como ele pega bem a estampa. E aqui também ele é bem maior, ó. Os outros são pequenos, a parte de baixo. Mas eu não uso essa parte de baixo, então eu sempre uso estampa inteira. Mas o da Pipila também é ótimo, tá com um novo corpinho. Ó. Próximo carimbo é esse carimbo cinza aqui. Eu comprei ele porque eu vi as meninas no grupo comentando que ele era ótimo. Mas eu nunca usei ele, então não vou afirmar pra vocês. Ele tem uma borracha um pouco mais dura do que o outro carimbum preto, que é mais mole. Então eu nunca usei. Na verdade, eu lixei ele só, porque ele vem com brilho, as borrachas vêm com brilho. Eu lixo pra ter uma melhor carimbada. Mas eu vou testar ele hoje, aí a gente vê se ele é bom ou não. Mas eu prefiro o preto. Entre ele e esse, eu prefiro o preto. Eu uso o corpinho pra utilizar outra borracha, que é essa daqui. Essa transparente, que também veio lá da esmalteria. Ela tem, acho que, a mesma consistência do carimbão preto. Eu uso bastante essa borrachinha, eu também gosto dela. Eu sempre uso nesse daqui. Tem a roxa. A roxa é um pouco mais durinha. Eu nunca usei também. Ela tá até com brilho, ó. Não lixei. Vou ter que lixar e testar também com vocês. Pra ver se ela é boa. Eu quero um preto. Eu não tenho nunca nenhuma borrachinha preta. Acho que dessa demanda aqui, dessa coleção. Os próximos são esses daqui. Que eu confesso que o design deles é lindo. Eu que gosto de produto, né? Eu faço faculdade de design gráfico e produto. Eu achei lindo essa ideia que tiveram de fazer um carimbo mesmo no formato daqueles carimbão antigo. Eu achei muito legal essa ideia, então eu fiquei louca, louca, louca querendo pra coleção. Aí esse daqui veio em parceria com a loja Tons e Cores. Eu vou deixar o link pra vocês de todas as lojinhas que eu tô comentando no vídeo.
E aí vocês entrem lá, tem desconto também na Tons e Cores. E dão uma olhada, ver se tem ainda os carimbos que eu tô mostrando. Enfim. E assim, essa borracha, ela é muito dura. Então, não dá pra carimbar. Ela é super dura. Eu nunca testei. Claro, não dá na minha unha. É tipo um tamanho da Conad. Só que, sabe aqueles kits da Cici? Cici? Ele vem com uma borrachinha mais molinha. Que esses carimbinhos aqui, ó. Xing Ling, sei lá. A borrachinha deles é bem mais molinha. E serve nesse daqui. Então, dá pra usar com esse daqui. Eu achei super legal. Eu vou lixar e vou testar com vocês também, pra ver se funciona. O próximo carimbo é esse aqui, é o carimbão. Ele é perfeito para aquelas placas de estampas inteiras. Esse aqui eu ganhei de presente de uma amiga, da Suzana. Ela me deu de presente de Natal do ano retrasado. Eu usei ele uma única vez. Olha só como eu sou. Eu usei ele uma única vez naquela unha, não sei se vocês lembram, que é um safari, que tem uns animaizinhos assim. Eu utilizei ele carimbando mesmo na unha. Consegui carimbar. E eu fiz um adesivo para colocar o inverso. Minto, não fiz adesivo. Eu carimbei normal mesmo. Eu tenho preguiça de fazer adesivo. Esse tapetinho aqui, olha, é próprio para isso. Agora eu vou começar a utilizar ele para deixar uns prontos para poder colocar na unha. Que é as películas. Eu não gosto porque enruga, eu não tenho muita paciência. Mas ele é muito bom. A borracha dele é molinha também. Não tem dificuldade para carimbar com ele. Ele veio com brilho também, lixei. Ele é uma lixa. Próximo carimbo é esse aqui, é um retangular. Eu tirei ele hoje do plástico, eu nunca usei ele, não sei se ele é bom. Eu comprei ele porque eu vi na época, que faz muito tempo, umas gringas utilizando em vídeo. Eu vejo que elas carimbam de baixo pra cima, eu achei interessante. Mas assim, foi uma comprinha desnecessária, só pra ter na coleção mesmo, porque eu nunca usei. Na verdade, tava até meio que perdido por aí nas gavetas, eu encontrei ele e coloquei na caixinha. Eu tenho outro que eu ganhei. Que eu recebi. Ó, o outro que eu falei que é igual é esse daqui. Vou comparar com vocês. Só que esse aqui deve ser melhor pelo fato da borracha ser mais mole. Ele é bem mais molinho do que o outro. Ele é diferente também a borracha. A borracha desse aqui, ele tem outra estrutura embaixo. Tá vendo? Ele não é totalmente quadradinho. Ele é mais arredondado aqui. E esse aqui, a borracha é mais molinha, toda quadrada, não. É retangular isso aqui, Juliana. Você estuda isso e não sabe diferenciar? Ele é retangular. E vem com outras borrachinhas. Que também são todas molinhas. E eu acho que ele deve ser perfeito para carimbar. Eu vou testar, porque eu ainda não testei. Mas, ó, ele é bem gostosinho. Veio lá da Tons e Cores também, em parceria com a Rô. A Rosana é a dona da loja, gente. Ela tem de tudo e tem desconto, né? Pra quem não sabe, bajuzinha. Tudo maiúsculo. Vocês ganham descontinho. E a loja completa. Tem de tudo. Agora eu vou mostrar outro carimbo maravilhoso. Gente, sério. Esse carimbo, ele é top dos top. Eu vou mostrar os melhores agora que eu tenho, assim, né? Que por nome todo mundo deve conhecer. Esse aqui é da Faber Nails. Eu não sei se é assim que se pronuncia, tá? Mas ele é mole, mole. Eu não vou tirar porque é ruim de colocar. Por ele ser bem molinho. Ele é um pouco grudento. Não muito. Ele é um pouco grudentinho. Mas assim. Gente, ele é perfeito. A carimbada sai perfeito. Já testei, já usei várias vezes. Ele é muito bom mesmo. Vou mostrar pra vocês. Ah, vou comparar pra vocês, ó. Esse da Faber Nails. Esse eu não sei a nacionalidade dele, desse gringo aqui, que eu ganhei de presente. Mas esse aqui, ele é bem mais molinho do que esse. Só que os dois são ótimos, gente. Pra quem não gosta muito de borracha mole, esse é perfeito. Próximo carimbo é esse aqui. Ele é da GP Stamp. Eu já mostrei ele em vídeo lá no Instagram. E também fiz vídeo mostrando aqui no canal como eu utilizei ele. Ele também é pra aquelas estampas maiores. Pega tudo, você pode enfiar a mão assim, ó. E carimba, já era, gente. Ele é muito bom mesmo. Ele é bem grudento. Assim, mas ele é bem mole. Acho que ele é um dos carimbos mais moles que eu tenho. Ele também é lá da Tons e Cores. Então, corre que ainda tem vários disponíveis, várias cores. Eu quis rosa, né? Lógico, eu amo rosa.
Tem o Kiss Rosa, mas ele é muito bom mesmo, gente. Índice. Esse aqui é outro carimbo, só que ele não é Xing Ling, ele é da Moyu. Ó, tem o nome aqui pra vocês verem. Esse carimbo, quando eu vi os comentários dele, que ele era perfeito, carimbada, não saía falhada. Gente, eu fiquei enlouquecida também. Não tinha nas lojas disponíveis, na Tons e Cores, não tinha. Fiquei louca querendo ele, até pedi pra Rô, quando chegasse, me avisasse que eu ia comprar. Só que assim, eu sou muito ansiosa, então eu tive que comprar no site da Mayu. Ainda bem que eu não fui taxada. Aí eu aproveitei e comprei ele, e ele é muito bom mesmo. Ele é molinho. Ele é melhor que o carimbão, só que assim, carimbão é indispensável. Ele carimba super bem também. Ele é ótimo. Ó, vou mostrar eles pra vocês. Esse aqui surgiu primeiro, eu acho. A imitação, na verdade, eu acho que foi da Moyu. Mas ele é bem melhor que esse, óbvio, né? Moyu, Moyu, gente. Moyu é tudo. Ó. E esse lindo, maravilhoso carimbinho da Moyu retangular. Ele é molinho demais. Olha, tenho até dó de usar ele, eu nunca usei. Esse aqui eu ganhei num kit, num sorteio que teve. No encontrinho da Wanda, da Unhas, Vício por Unhas e Esmaltes, que teve em outubro. E eu ganhei o kit de todo mundo, gente. Um kit maravilhoso na Moyu. Veio 3 esmaltes, esse carimbo. Veio o raspador. Veio 2 plaquinhas da coleção Princesa, que é Princess. Maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. Eu nunca usei. Eu até falei esses dias pra Wanda que eu nunca usei ele, porque tenho dó. Confesso que eu tenho dó. Mas olha, eu já fiquei brincando assim, mexendo com a unha. E eu sei que ele deve carimbar super bem, porque Moyu é Moyu, né? Ó, ele é um pouco mais mole que esse aqui. Se for comparar, eu acho que ele é um pouco... E o último maravilhoso é esse transparente, que é o mais cobiçado dos últimos tempos. Todas querem, todas amam. Que é uma carimbar, lógico, né? Como eu. Esse veio da Tons e Cores. Eu não sei se tem disponível lá, porque é chegar e acabar em 10 minutos o negócio. Acho que nem 10 minutos. Só vejo as meninas falando que nunca tem. Mas assim, a Pipila vai lançar da marca dela. Bem legal, vai vir um maior. Imagina um grandão desse pra mim, perfeito. Vou amar, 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 amar. Ele é pra você visualizar sua carimbada, ó. Então você nunca vai carimbar torto. Dá pra você fazer assim, assim, já é óbvio. Eu já postei vídeo dele mostrando como que faz. E ele é perfeito, gente. Olha uma lupa. Então, corram que não sei se tem, mas dá uma olhadinha lá na Tons.